Vamos, vamos, Marinho! Ei! Ei, Israel!
Zá, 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 de primeira. Aí, aí, aí. Cardoso, já que no fundo. Cardoso. Aqui, ó, faz a bola aqui. A bola aqui, só do menino, tá aqui. Hey!
Gabriel, tá aberto aqui, Gabriel. Dionésio. Não, deixa o Fornazar alongar essa bola. Sai aí jogando do lado. Vai!
Chama eles, pô. Chamei? Ih! Daniel! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai!
Então! Ó, Pompeu! Então! Ó, Pompeu! Daniel! Ó, Marquesan! Ó, Pompeu! Bola, gente! Bola!
foi a outra bola, Antônio? A outra bola. Vestiário. Lá no vestiário, ela entrou. É o Davi que é perto. Lá no vestiário. Ei, foi, foi. Boa! Qual o vestiário? Direito esquerdo. Ladrão, Léo, vai ter que rasgar.